Tolkien. Tolkien seria a linguagem dos. Da mesma forma que o computador ele usa a linguagem binária, 0, 1, tudo que o computador vira 0, 0, 1. No caso dos modelos de linguagem, tem até palestra falando sobre isso, que talvez essa será a nova. Será um novo tipo de medida do futuro. Será a atenção, o token. Os tokens é a forma como o modelo enxerga. Né? O modelo, qualquer coisa, imagens, texto, qualquer coisa que você passar por esses modelos, ele transforma em token, processa, depois traz de volta. Então, o token é a moeda. Né? Então, aqui eu, essa é a ferramenta que eu não tenho, a outra eu tenho, essa aqui eu não tenho, mas também se você dar aqui, o meu crédito era 8 e pouco, foi para 7 e pouco. Né? Eu devo ter gastado aqui alguns centavos, não sei. Tudo assim. Lembrando que essa ferramenta era mais cara, né? Se você assustar com o preço, ela é mais cara, né? Ela é mais cara por quê? Porque ela usa várias ferramentas. Por trás dessa ferramenta existem várias ferramentas. Existe o GPT-4, né? Porque também gera imagens, gera gráficos, né? Você pode gerar, por exemplo, o que você queira fazer aqui. Vamos supor que você queira. Na verdade esse preço está um pouco alto. Né? Eu estou tentando ver se eu consigo melhorar um pouco, mas. Estou trabalhando a preço de custo, né? Estou só repassando o custo que eu pago para usar a API, né? Porque eu tenho o meu aplicativo, porque o aplicativo tem a API, que é a mesma API do ChatGPT, né? Então o ChatGPT disponibiliza a API para ser usado. Então você pode criar seu aplicativo em cima do ChatGPT como modelo de linguagem. Vamos supor que, por hipótese, que eu quero estudar a relação entre cigarro, né? Cigarro e diabetes. Né? Eu quero saber se existe qualquer relação. Então, eu posso fazer o seguinte, ó, plot, quanto mais detalhes você der, melhor, né? Porque assim a ferramenta consegue entender. Porque você não, se a ferramenta é muito inteligente, se você não der detalhes, ela pode fazer algumas coisas que às vezes não são interessantes. Então, você paga por isso, então acho que nossa vai ser mais preciso. Né? Plot, um gráfico. Melhor, né? Quando você vai dando informações para o sistema, ele vai saber mais o que você quer. O modelo de linguagem inteligente, mas é bom você dar informação. Nesse caso, muito possivelmente, você vai usar o GPT-4, que é o que gera imagem. Né? Eu estou usando agora, tem que conferir depois como ele não tem um pouco. Assim ou está? Estou estudando isso, isso está legal. Você gostaria de realizar mais uma análise? Eu tenho algumas perguntas relacionadas. Você pode pegar, se eu preciso, no futuro eu vou tentar fazer de forma desapossada. Eu estou usando uma caneta, né? Você pode.
ferramenta, não sei, né? Mas se procurar, você deve encontrar aqui dentro da loja da loja deles, né? Mas eu não sei exatamente qual que é o nome dessa ferramenta. Mas se eu apertar, se eu colocar no editor, apertar o dedo aqui, ó, tá vendo? Apareceu aqui, tá vendo? Aqui, tá vendo? Aí eu posso falar, tá vendo? Tudo que eu falar vai aparecer aqui, tá vendo? Vai aparecer aqui, ó. Tá vendo? Aí se eu fizer isso aqui, ó, olha só, aí eu falo. Poderia separar os poderia separar separa os pacientes em grupos. Separe os pacientes em grupos. Em um grupo, coloque os não fumantes. Em outro grupo, coloque os fumantes. Plote o gráfico de forma que fique bem clara a separação entre fumantes e não fumantes. Nos dois gráficos atuais, fica difícil ver a separação.